Censura, censura. Censura. Tem que ser censurado. Tá sendo filmado agora, mano. Pode te falar, pô. Tá, agora tem que esperar, tem que esperar. Vou passar o vídeo que eu tô filmando aqui, eu passo. Esporte versus estudo. É muito engraçado esse que eles ficam com o departamento azul. E na hora que o negão vai sentar, fala no carro, não pode sentar ele. Ai, cara. Coração.